Morador com 4 crianças no apartamento que fazem muito barulho em horários não permitidos. O que podemos fazer? Na verdade, eu falo sempre para o síndico tentar uma conversa com esse morador. Muitos pedem para notificar, para multar. A notificação é até cabível, não em caráter de advertência, mas sim de tentar uma conversa com esse morador. Explicar que realmente o barulho após as 10 horas está sendo muito alto. Para quê? Que esse morador possa melhorar um pouco, conversar com seus filhos para diminuir. Mas vamos lá, se apenas um morador estiver reclamando, o síndico não poderá notificar, não poderá multar. Poderá ter essa conversa que eu falei. Agora, se muitos moradores reclamarem, aí sim, o síndico pode tomar providências maiores. Sou Peterson Gomes, advogado condominial. Siga a página Condomínio Net.